Um episódio gravíssimo, inaceitável, que aconteceu na terça-feira na Praça da Amizade. Um jovem comerciante foi assassinado por dois ladrões e estava passando lá no momento, vi momentos depois do tiro que o rapaz levou, que o levou a óbito, e as pessoas reclamam da segurança ali na Praça da Amizade. A verdade é que a segurança pública em Sorocaba está deixando a desejar demais. E nós não podemos nos calar. Então, já conversei com o presidente da Comissão de Segurança Pública da Câmara, da qual sou membro também, o vereador Manga, e vamos então formular um ofício ao comando da polícia da cidade, ao CPI 7, para que nos passe por escrito quantas viaturas nós temos na cidade, quantos policiais nós temos na cidade trabalhando, a operação delegada, o que resultado tem dado, porque nós não podemos cruzar os nossos braços, porque hoje aconteceu com o filho de uma senhora e de um senhor. Amanhã pode acontecer com os nossos filhos. Nós não podemos nos calar. Nós precisamos tomar providências, porque não podemos faltar com solidariedade com as pessoas. Eu estive no velório do João Vitor, jovem de 20 anos, empresário. A família está no fundo do poço. E só quem sabe é quem passa por isso. Vamos fazer o requerimento. Já falei com, repito, com o presidente da Comissão de Segurança Pública da Casa, que é o vereador Manga. Vamos formular um ofício e espero que o CPI 7 tenha a sensibilidade, que o comando da polícia tenha a sensibilidade de responder a esta casa como está a segurança pública no que se refere ao efetivo, ao equipamento, quantas viaturas temos. Nós vamos formular um requerimento e vamos aguardar a resposta.